Vamos lá. Se formos pois fora, é. Cuidado com as neiras todas as semanas. Está-se a ver aí onde elas caem? Está aí. Está aí os escadas, cuidado. Está para carregar. Eu? 10, o ar está limpo. Rick! Zé, sou eu e tu. Vê lá aí o Evan. Dá-me para dois. I'm planting the bomb. Bomb has been planted. Esse espaço és tu? Não, não, eu não faço espaço. Tudo com os inimigos. Evan, Evan, Evan. Eles pensam que está a ver. Não? Deixem ouvir. Rick, dentro fora. Uhum, para mim. Ah, é Evan. Evan. É o Evan e o Evan dentro. Terrorists win. Ah, deve saber isto. O que é que façam? Um afastei-me daquele, o outro recebeu para logo. Uhum. O Devan recebeu para logo e avançou. Agora vamos ventes, vamos ventes, mas passem todos. Se fica uhum. Só um. Vai só um casa azul aí, para ficar com os. Logo rápido. Eu vou à frente. Entendeu? Então vão todos ventes. Eu vou casa azul e vou ver todos com, a tentar bloquear-vos. Mas alguém que passe da porta com a arma na mão, Zé. Passem. Eu morri. Do Evan. Acabaram? Vai, vai. Cover agora, Zé. Olhem para todo lado. Olhem para o mapa. Bem, bem. Vamos jogar. Eu vi umas costas. Tá, tens uma à direita, Denis. Rampas, um rampas. Matou-me, cabrão. Calma, não sou. Bem. Terrorists win. 94. Destruir aquele, mas não o consegui matar, mas é bem. Queres MP7? Toma. Agora, Zé. Olha mais uma, né? Uhum. Go. Vamos aqui. Rampas. Rampas. Bora. Rampas. O último homem, cuidado com as costas. Está um outro, onde é que está ele? Está morto, bora! Está aí atrás, vai! Está lá um atrás! Vamos para baixo! Janela! Está um embaixo! Culpa foi minha. Não matámos ninguém. Então 3 em baixo. Um à esquerda. Culpa foi minha. Tenta entrar pela janela e não dá. O ícone da janela se não faz spray no gajo que é morto o gajo na boa. MP7. Dá para entrar pela janela, Fred. Tem que ser é com... Está baixo. Tem que gajo. Tem que ter com prática. Sim. Pois. Compramos? Bora. Sim, claro. Já se vê, a seguir já se vê. Pronto, agora já fiz um bocadinho de ouro, não? Uhum. Vem aqui comigo, aqui acima ao telhado, já. Queres boost? Ih, vai tudo? Vai tudo? Três, pelo menos, vão três. Há um cabo de fogo. Não te mostres, espera, Dani, vem. Agora vão fora. Já está aí um, coisa. Vamos entrar um secret. Está um secret. Matei, Zé. Zé, eu estou pronto para saltar dentro fora. Bora.
Vocês vão, vão desde fora? Bora, bora. Vocês vão entrar, ah? Uhum. Mataste, Taco? Sei, matei, sei, matei, sei. Vou contar. Proteção aí. Dentro de fora. Quase dentro de fora. Não andei faciadas. Eu estou logo nas posições, eu estou sem vida. Cuidado com os ventos, cuidado com os ventos. Ah, fumou com a voz do dentro de fora. Só posição 1, não vai guardar. Não vai guardar, em princípio. Está lá fora, está lá fora. Está fora? Ah, está fora, fora mesmo. Eu vi ele dropar a arma. Era lixar-lhe a arma. Temos por 5. Ah, mas foi também nos interrompemos, hein? Vamos todos, temos que sair de qualquer maneira. Foi para outro, foi para outro. Não sei, o pior gajo apanhou uma arma assim. E aqui, olha, olha, o gajo não tem nada mais. Terrorists win. Boa, bem metido. Ah, está bom. Custa nada. Bora lá, Zé. Outro ultzinho a ver se eles avançam. Isto é aquela. Já acabei, olha, já acabei isto. A vantagem, isto, a vantagem de subirmos o telhado, muito bom. Entramos ali logo. Eu vou para o telhado, é que não é bom. Surpreendi ali um gajo. Queres boost para o telhado? Vamos querer ir fora? Vamos fora? Calma, calma, faça um ovo, cuidado que as jornadas não se mostram. Oh, Seus, isto mudou as configurações. Porquê, Zé? Tens um stun aqui. A mim não mudou nada. Agora vai estar. Não, não. Ah, então dá, dá. Foda-se. Eu fui lá a bocado. Não deixa mais cara entrar pelo lado. Está na garagem. É um garagem. Eu já sabia, meu. Que esta... Não, não vou deixar o meu gajo entrar pela direita. Tem que... É o old... Tem que... Onde é que eles vêm? Bem, Denis. Eu acho que vou entrar aqui pelo lobby. Descer as escadas. Está a garagem, garagem. Não te mostres. Vai meter aí a cabecinha, só tens confiança. Vai, Fred, bom tiro. Era da garagem? Ah? Ah, era da garagem. Pá, por mim? Então ajuda-me. Preciso de uma arma. Dei uma M4. Está lá o outro. Está lá o outro. Está da blue. Lobby. Rampas. Tu podes ir buscar. Rampas. Dois. Stand, calma. I'm throwing a flashbang. Anda aqui, Evan. Uhum. Aqui logo plantar. Mal suba. Eles já estão. Olha se o gajo não veio de garagem. I'm throwing smoke. Planta. Planta isso, está dentro de fora de smoke. Mas o caraças, pá. I'm planting the bomb. Fica aí, Evan, a ver. Bomb has been planted. Molotov. Eles são rampas. I'm throwing a grenade! Ah, Deus. Dentro de fora, não é nada a ver. É scout. Ok, dentro de fora. Boa, boa. Está um, tá o dentro de fora, já passou-se. Bem, né? Terrorists win! Assim tá bem. Outra coisa, mas vale a pena vocês irem pôr granadas. Outra coisa. Let's go, my brothers! Já sabe, está a ver o ult, mas cuidado que ele está a ver push. Não, o gajo vem puxar aqui, senão eu vou pôr. Vou ver costas. Uhum. Vou logo aí também. Quiserem aqui. O que aparece aí, o over. É que eles são capazes de estar equidas, não forcem muito, esperem. Não se mostrem, esperem por eles. Vamos estou a vê-los aqui a puxar lobby. I'm throwing smoke. Ah, eu estou a ver porta, estou a ver porta. Abri stun em garagem, abri stun em garagem. Garagem. Está lá da luta, está lá da luta. Já? Está? Está fogo. Dentro de fora. Já estão dentro de fora. Smoke em aí, está da W, mano. O smoke. Flashbang. Passa aqui atrás, cuidado com o flash. Está secret fora. Secret Evan. Está aí baixo. Estou 4. Está um secret. Dennis, entra aqui comigo, não há? Zé, tenta ganhar.
Vamos lá. Throwing a flashbang. Cubra. 1, 2, 3, chega. Ui, estava outro. Está a meia vida, está a meia vida. Está morto, está morto. Não, está por cima da casa azul. Não, está por cima da casa azul. Está aí? Estou a 4, à tua esquerda. À tua esquerda por cima. Está aí, mano. Está aí, coisa. Tinham para... Tinham para ver, mas é bem. Tinham por Eva. Não tínhamos bombas, é? Não tínhamos bombas? Ah, não tinha. A bomba está... O gajo está mesmo em cima, tá? Que tipo, na cena do Eva, mas só que não está lá mesmo. Preto por aí. Até que o vejas. Não disparas nas escadas, não tens a cura, sim. Deve estar aí, Evan, então, se não está por cima de ti. Deve estar por cima. Deve, Eva. Tá lá. Falta um segundo. Olha ali. Esconder, meu Deus. Bora. Bem jogado. Ali não percebi, eles estavam dois por cima. Estavam dois, Denis, estavam. Eu matei o que estava em baixo e estava outro em cima, que a gente pois, não viu. O baixo foi o que matou e. Yeah. Come on, let's go! Não estava à espera que tivesse ali um gajo. Nem eu. Também não. Vamos quê? A mesma treta? Pois a gente vê, a gente mata um dois e vê onde é que está a ter um cuidado. Querem busca? É smoke, tá? Andei com uma coragem. Puta, mas... Caralho, está com uma direita ao contrário. Direita ao contrário. Olha. Então. Estou aqui. Estou aqui. Mamei com uma granada aqui. Está na bomba. Denis, está uma bomba. Larga lá. Calma, calma. Vocês vão ganhar dentro fora? Já saltaram. Com vocês? Não. Há um garagem à direita. Flashbang. Oh god, man. Estão no mal time. Estão dois em baixo. Está um em escadas de porta e está o outro vento. Estás a entrar buraco. O que querem fazer? Está um por cima, Denis. Por cima, não há. 4 para 2, estamos 4 para 2. Aí tem um por cima, dois. Não há. Epá, tu mas quatro, vamos ganhar rampas. Ganham fora. Oh, Freddy e Tac, tentem ganhar fora Evan por baixo. Ganhem fora, ganhem isso por trás deles, pelo spawn deles. Tentem ganhar o Evan. Ui! Está um atrás da porta azul. Mas deu a volta. Já entramos Evan. Protege. Vamos plantar, Freddy, em baixo. Freddy, vamos plantar em baixo. I'm throwing smoke. Activating the bomb. Calma, Denis, vai plantar, Denis. Dá-lhe. Para. Ai. Isto não é fácil estar a jogar com 400 de FIs. Daqui a minha mão, porque faço uma ginástica do caraças. Eu não posso ficar assim. Eu consigo também. Tem muito lento, é. Tenta aumentar a sensibilidade nas definições de... Ah, eu aumento a sensibilidade. Vais aumentando aos poucos. Se eu vejo, 800 APs. Tá, limpa o gás da garagem. Só pedir? Não vi o gás. Cuidado que aparece às vezes aí um coice. Grenade out! Estás a virar o gajo? Não te disse. Olha. Não te disse. Deixa. Pois é. Peraí, Fred. Duas pretas. Matei um A. Bem. Já foi? I'm throwing smoke. Está um Evan Sniper ou qualquer coisa a fazer por causa. Ui, dispararam aí. Está por baixo, está por baixo. Está aí. Zé, rodem. Rodem a bomba, Zé. Eles estão aí todos. Dá um armazém. Estou a low life. Não sei porque é que vocês não rodam a bomba. Para onde? Pela base? Não piques, Denis, não piques. Okay. Dois. Não percebi, não. Está a falar, caraças. Ele está à direita, no armazém. Não, já. Já, já. Passou para a esquerda. Não sei se tem aqui um gajo no Evan ou não. Acho que não. Vou tentar ganhar o Evan. Pera, Denis. Vou tentar ganhar o Evan.
melhor tempo. Tens 30 segundos, mano. Alguém está a dar WP. Ah, está. Está um contentor, está um contentor. Ao lado do armazém. Está morto, está morto. Podes avançar, Denis. Tenta apanhar. Está por trás, está por trás. Ah, desculpa. Está onde? Secret. Ui, foi para a direita. Desculpa. Ele está por baixo, ele está por baixo. Já não há tempo. Relaxa, bem. Ele estava por baixo, estava a ver o espaço. O espaço foi por baixo, né? Merda. Para ganhar tudo. Pá, como é que estamos? Money. Bornes. Não tem? Eu tenho. Vou comprar uma Bisonzita. Precisava, por acaso precisava. Ah, onde é que dropa a bomba? Pois é, parece. Gui, a dropa está bem, né? Não consegues olhar. Não, mas tens que ir por mais lá as opções de match que desabou. Já pus. Se o scout olhar para aí, cuidado, Rick. Se o scout olhar aqui pelo lente de fora, pode ser que esteja olhar para aqui. Cuidado que eu sigo um bota, pode ser avançar. Eles acham que nunca vêm aqui rampas, mano. Da maneira que eles têm estado a estar, eles acham que não têm homem nenhum rampas. Entrem, vamos entrar na rampa. Entrem, então, mas ajudem. Já o marquei. Entramos os dois. Vai outro. Para a esquerda, para a esquerda. Tá, bora. Tá marcada em janela. Ganha Evan. Está um dentro da A, está um no A. Ui, sério? Está um no A em baixo. Sério que tu não consegues? Onde é que é? Não, é lá o B. É B. Tênis, está B. A bomba está B. Mas tinhas aí um gajo também. Olha, continua aí, vai descer. Está aí ao cantinho direito, está aí. O espaço estás a ouvir é do gajo, Tênis. Falta um sniper. Terrorists win. Ai, caraças, mano. Mudei para o alto, não uso o botão, o pulgar para saltar e para baixar, não consigo entrar em zona de nada. Vou voltar isso para não tão certo. Controle, né? Espaço para saltar? Como é que eu vou saltar? Sim, eu tenho espaço e alto para baixar. Não dá, né? Não, hoje. Cheguei à conclusão, não, porque precisa de entrar em janela. Já não jogo muito. Já não jogo uma vez. Deixa o gajo cá fora. I'm throwing a flashbang. Ui, ele tá aí já. Ele tá aqui já. Já. Foda-se. Tá de pistola. Eles estão a puxar. Aguentem um push, peguem na sniper do TAC. Throwing a flashbang. Puxa, não piques. Costas, atenção, costas. Tá lá o Sils. Vou entrar lobby pelas escadas de cima. Tá a garagem à direita. Tá? Passou para a esquerda. É? Ô Denis. Vou entrar aqui. Acho à que era a altura de entrarmos, hein? Já. Yeah. Este lado não está. Entra, não está ninguém. Vou smocar lá em cima. Dez, entre aqui! Está o outro fora. Correu. Cuidado, Eva. Ninguém tem smoke com Eva. Já meti, Zé? Olha esse smoke depois. I'm throwing a grenade! Está a ver, Eva? Não se mostra. Fora, Rick! Calma. Terrorists win! Calma, Zé. Vem jogar. O que é sniper? Está aqui. E o... Já estou direito. Onde é que está o tio? Aqui. Porra. Tem arma? Não, tem. Thanks. Também vou ter que contar. Vão meter granada na garagem.
Vou para o smoke, cuidado com o gajo que está logo aí, mano. Olha, está aí, olha aí. Fugiu. Está aqui no fechurada, Zé. Matei. Ah, oh, cara, assim não me tirou o cão. Há outro que fugiu. Vou pôr a granada aqui, cá sempre um bem aqui. Para, boa, Silvio. Dá-me aqui boost, será? Aonde? Quem é só vistos para trás. Não queria dizer nada, mas rampas acho que está... Tá? Pronto, está aqui um homem, bora, rampas. Vai. Vão. Ah, bom, abre um caminho. Posso passar aqui no lobby? Um garagem. Está de mal. Ai, garagem. Bora, rampas. Foi isso. Smoke. Cuidado agora. É só o Costa. Qual é a porta que eles entrou aqui, mano? Estão rampas. Na esquerda. Já foi. Já? É da esquerda. Oh, God! Está onde? Ventos. Estou me preparar para olhar para ventos. É da esquerda, senhor. O gajo está a surdo. Ele uma sniper. Pirou-se. Ai, bem vi que ele tinha pirado. Já está a correr bem. Está giro. Uhum. Imagina aí que está. Já vazou um gajo deles. Eles viram que eu... Vamos tirar os trezinhos. É, pois é, me ficou me deixando se tentar. Zé, a gente te rampa dentro de gajo que nasce com um homem só. Pá, pode mudar, não sei se pá. Throwing a flashbang. Logo agora que ele tinha que me vir picar. Ui! São dois computadores, são os dois. Eles fizeram rush. Vê fora, tá? Vê fora. Vou telhado, nós temos tempo. Pronto, fica telhado. Tá bem. Eles estavam os dois aí dentro, Denis. Dois deles. Eles conseguiam fazer dano. Não tinham nada a perder, fizeram rush. É sempre visível, Denis, que eles façam isso com sem arma. Um. Vai. I'm throwing smoke. Estou danadinho, Daniel, tá? Vai cá mais. É, temos que ver essa killing spree. Vamos montar um bocado de intuí, não? A fixe. Quer dar toque lunch? Tá. É a SIG, vamos ver. É a SIG. É a SIG, né? Enganei-me, cuidado. Obrigado, é. Vai deixar o teu logo. Yeah. Olha, não nada aí. Easy. Lugo, papai. Ai, a sério, Zé? Único. Tem uma festa aqui dentro. Vocês vão ser para a rua agora. Ainda temos alguém. Dois rádio. Vocês não avançam? Temos que recuar. Agora já passaram. Oh, que rico, foda-se, que Tony, mano. Já passaram, velho. Deixa-os ver que eles vêm aqui. Vai. Sabem que eles já passaram, já deram volta. Campo. Boa. Forte isso. Activating the bomb. Estás a ver? Tá. Vou apontar no B. Rampas.
Cuidado, Rampas, vais apanhar pelas costas. Vê lá, mas vê lá se é ou não. Não, não, ele tá de vento de fora, vento de fora. Taca, à tua esquerda, taca. Vai aparecer no corredor, taca. À tua esquerda, que é direito. Oh my god, olha o gajo aí. Acertaste, tá só. Olha, olha. Olha o Lucky Luke. Como é que tu lhe acertas? Como é que tu lhe acertas aí? A sério, Henrique? Era só para testar o aim a saltar para o WhatsApp. Para fazer gastar dinheiro. Acertei um nada, não basta um tiro assim. Mas não, como é que não mataste? Nos pés, né? Eles vêm aqui. Uma coisinha ao homem de lobby, é isso? Eles vêm aqui. Eles puxam, eles estão a puxar. Estão a puxar aqui, olha-os aqui, que gera. Oi, oi, oi. I'm throwing a grenade. Grenade out. Throwing fire. Ai, outro. Ora, rampas, gente. Tá cá um. Tá um fora. Já foi, bora. Sigam. Fica a ver. I'm throwing smoke. Tá aqui, tá lobby? Caraca, lobby. Tá 12 de vida, último. 12. 12 de vida. 22, tá 22. I'm planting the bomb. E tava lobby, sim. Eu dou mortal. Ah. MVP ali estava. Tem uma ronda. Olá, 3 MVPs. Vamos pegar aqueles seals. Os gajos ainda estão brutos aqui, né? Já reparei. Flashbang! Está um bit, está a 5 de vida. No encampo. 5 de vida. Está lá em baixo? Morreu? Eu estava lá outro, Rico. Cuidado, estava lá outro. Eu estava lá ao fundo. Eu estava à direita. Tu viu? Terrorists win! Vem chegar. 12-2? Não, preciso, tá preciso. Bom. Mete aí pausa, mete aí pausa ao gajo. Tá mal, gajo, tá mal. Ganharam. Quem ganhou? Justiça. Ganharam, peixe. Deixa eu fazer a minha, deixa-me aquilo aqui que a minha motherfuckers. É isso aí, pausa. Já tá. 7. Come on, chop, chop. Vou... Isso aí, vou ganhar, peixe. Estou por aí, olha. Boa. O que é o CL, TAC? Normalmente é um código que se usa na consola. Grenade out! Miras, calculadas. Lá coisa. Aqui fora... Ai, quieto, me deu logo. Tá fora? Tá, fora. Alguém me substituiu ou shot me? Amanhã vai ser VIP quando... Faz aí. Baixa a ti, ó, Denis. Eu sei se aí deve, né? Não dá para subir isso, cara, não sei. Não dá. Passaram, não é? Acho que sim. Ele passou um. Ou dois. Não é mais que a bomba. Vitória, aí, né? Já disse que eu não tenho. Vou sem balas. Bomba drop. Não passou nenhum para trás, tio. Deixa, cuidado, que ele não... A bomba está aqui com o Fred. Tentem. Tá lá. Boa, Dan. Ai, sorte, Rico. Sou um outro cozinho. Vamos ser. Calma, Dan. Só pedir. Vai para as costas agora, Dan. Pode ir para trás, vocês. Fecha a porta, Rico. Ui, chama o botão para mim, Zé. Calma que eu fiquei de lado. Fica assim entalado. Atenção que ele pode vir pelo... Entrar vidros e parti-los.
Não piques, Henrique, não piques, não piques. Otum. Fica a ver aí, Henrique, não vale a pena. Está à esquerda, ele está por aqui, Henrique. Henrique, ele vem por aqui. Henrique. Não vai ter tempo. Ele vem para o lado do Denis. Vem? Vai. Não vai ter tempo, não vai ter tempo. Não me mostres só. Não, vai por fora. Está acima, vai está por em fora. Cima. Vai, Evan. Vai, Evan. Vai, Evan. Vai, Evan. Na boca. Vem para a boca, olha. Isso foi o cano, foi o cano que fodeu. Foi mesmo para o mouth. Zé, eu do like não. Não caguem no like não, vocês vão saber comigo. Let's go! Olha, eles agora vão arrastar. De certeza. Temos uma equipa profissional. Throwing smoke! Throwing a grenade! Não? Já foi, já foi. Já vi, Nex. Passaram, estão fora, estão fora todos. Uma drop. Não é tesouro. Vamos atacar. Passou um Evan, acho eu. Passou um Secret. Eu engano-me sempre. Passou? Acho que sim, não tenho certeza. Passou uma drop cá fora. Faltam dois. Onde, onde, onde? Ventes, já ouvi ventes. Counter terrorist win. O gajo ainda matou dois ou três. Deadshot, que susto, não espera. Nossa. Já 5-2. Já. Nossa, eles não compraram. Um salto uma flashinha para trabalhar ali nas condutas que esta faz. Vou fazer outros, os gajos aparecerem meta a flash aos pés de costas e já foram. Vai ser killing spree. Deploying decoy. Laying down smoke. Throwing flashbang. Grenade out. Então. Throwing smoke. Meu bot. Calma, tá com o defendo. Eu tô por trás deles, eu tô por trás deles. Onde, onde? Onde, onde? GG, GG, my friends, GG. Olha, subi! Urda. Let's game, guys! É bem. Já merecia um goldzinho aqui no meu símbolo, Zé. É, se querer é o próximo jogo, eu estou a seguir. Zé, bora lá soltar isso no teu íntimo, talvez, do mundo.